Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Bom pessoal, hoje nós vamos estar dando manutenção nessa máquina aqui. Eu tô uns dias sumido aí, devido eu estar fazendo outros trabalhos. Aí, muitas vezes não tô tendo tempo de fazer vídeo pra colocar no canal aqui. Mas sempre quando tem oportunidade, tô aqui fazendo um videozinho pra poder mostrar a vocês aí o trabalho aí. E hoje chegou essa maquininha pra poder arrumar aqui, ó. Essa aqui é uma lixadeira de cinta da Makita. Aí eu vou fazer a manutenção nela, o rapaz alegou que ela caiu no chão, caiu mais ou menos 1,5 m de altura e acabou ficando fazendo uma zoeirinha. Então eu vou só conferir o que está acontecendo com ela. Você liga ela tá fazendo a zoeira pegando, ó. Vou desmontar aqui pra mim ver o que aconteceu. Tá pegando um pouquinho aqui dentro aqui. Vou desmontar ela aqui pra gente ver qual que é o problema dela. Aí eu já volto com vocês aí pra mostrar o que é o problema dela aqui. Comecei a desmontar ela aqui, ó. Tirei aqui a correinha dela. Ó. Aqui tá beleza, show de bola. O rapaz alegou que ela caiu na altura e ela mudou a zoeira. E realmente mudou mesmo. E aí ele pediu pra conferir, porque é uma máquina cara, aí pode acontecer de danificar mais, né? Então tirei as escovas já tirei tudo aqui, ó. Essa escovinha. Máquina nova, essa máquina novinha. Aí eu tô vendo o seguinte, ó. Ó, a zoeirinha. Tirei as escovas, vou puxar pra cá, ó. Puxar um pouquinho pra cá pra vocês verem. Ó. A ventoinha fica aqui atrás, aqui, ó. E ela tá fazendo a zoeira. Eu acredito que quebrou alguma coisa, algum calço que quebrou, que tá pegando ali, ó. Tem hora que acaba até agarrando. Ó, eu tô puxando pra trás aqui, ó. Tá pegando pra caramba. Se eu bater pra lá, ó, ele continua pegando. Então vou desmontar essa parte de trás aqui pra me ver o que tá acontecendo aqui. Tirei os parafusos. Vou desmontar aqui agora pra ver. Ó, pelo menos de pó tem demais aqui. Olha o tanto de pó que tem. Você tá doido? Pó tem demais. Vou jogar esse pó fora, né? Ó. Então o que tá pegando, o que tá fazendo pegar é o disco aqui, ó. Essa ventoinha aqui. Roda aqui, pega o pó que tá aqui de baixo aqui, ó. Tá lixando, aí o pó sobe aqui, entra aqui. E a ventoinha chupa o pó pra cá e joga pra fora aqui. Que aqui tem um... Aqui, ó. Aqui tem tipo um reservatório. A pessoa coloca um saquinho aqui, ó. Aí o pó entra dentro do saquinho pra não ficar dando poeira. Aí isso aqui é só a ventoinha que chupa a sujeira daqui e joga pra fora. Vou tirar aqui pra mim ver o que tá acontecendo. Se tá quebrado alguma coisa, alguma peça aqui dentro aqui. Ou se é só um ajustezinho de roelinho que eu preciso colocar. Vou desmontar aqui pra gente ver. Aí, desmontando aqui, ó. Tirei essa poca aqui, onde é que fez essa poliazinha. Vou tirar essa parte de trás aqui agora. Ó. Induzidão arrumado esse aqui, hein? Tamanho do coletor. Caçapa de coletor, olha. Coletorzão grande, hein? Deve ter umas 60 lâminas aqui, hein? Não sei quanto que tem não, mas tem muita lâmina. Olha o tanto de lâmina, a grossura desse coletor. Aqui lâmina aqui no ferragem também tem bastante. É, o cara pra rebobinar um induzido desse, eu falo que é verdade, cansa de tanto colocar fio aqui nesse coletor, hein? É muita lâmina, você tá doido. Mas eu tô olhando aqui, pessoal, não tem nada aqui de preocupação não. A única coisa que aconteceu é o disco. É esse disco que tá pegando um pouquinho aqui, ó. Ele tá pegando um pouquinho aqui, assim, ó. Pois é, pouquinho mesmo. Pode ver que... Tá vendo aqui que deu um pequeno desgaste aqui, ó. Pode ser que na hora da pancada ele veio, encostou um pouco aqui, ó, e ficou pegando um pouco. Mas a máquina não tem nada não. Tô olhando aqui, não pegou nada no induzido. Não tem nada. A ferragem não pegou lá no estator. Tá perfeitinho. Não estamos vendo nada preto aqui. Então que pode montar que vai funcionar normal, sem preocupação nenhuma. Olha o estator dele aí, ó. A máquina tá nova.
Tá nova, zerada. Foi usado poucas vezes. Ó. Aqui, ó. Até brilhando aqui, ó. A parte de segurar a mão. A máquina tá nova. Até muito é sujo nessa parte aqui. Depois eu dou uma limpezinha nela aqui. Manda pro rapaz. O que eu vou fazer aqui? Aqui é capaz de eu passar só uma lixinha aqui, ó. Pra tirar um pouco aqui. Essa sujeirinha. Estrega na lixa ali só pra poder tirar um pouquinho. Pra não ficar pegando mais lá naquele lugar lá. Pode que aconteceu. É isso aí mesmo. Na hora que caiu. Pode ter encostado um pouco aqui na ventoinha. Coisa pouca. Mas não é nada de preocupar, não. Eu vou montar aqui. Vou dar uma limpeza aqui, vou montar. E volto com vocês aí. Com ela já ajeitada aqui. Pra não ficar pegando mais naquela parte ali. Passar uma lixazinha ali e ficar show de bola. Aí, pessoal. O que eu vou fazer aqui? Tirei o rolamento. Tirei fora o rolamento. Que eu vou fazer um pequeno calço aqui. Uma arruelinha pequenininha. O ajuste aqui é pouco. Que eu observei aqui. Bati daqui pra cá. Ele entrou. Aí, então... ficou livre aqui, não ficou pegando nada aqui mais. E eu encaixei lá no lugar e vi que tinha ficado um vaguinho da carcaça pra lá. Aí na hora que levou o tombo, o que aconteceu? O induzido, com o peso dele, ele puxou pra cá, ó. Nele puxar pra cá, que tem um espacinho aqui na carcaça, até no rolamento, puxou pra cá, acabou encostando essa ventoinha aqui nessa carcaça de alumínio. Então, para não acontecer isso mais, eu vou colocar uma pequena arruelinha aqui fininha que tinha meio milímetro mais ou menos. Vou colocar aqui agora, fazer ali uma arruelinha de meio milímetro. E vou encaixar daqui e depois com o rolamento. Aí vai ficar um espaço aqui de meio milímetro, que é o espaço que não vai deixar encostar a ventoinha aqui mais. Ainda que tomar um tombo não vai encostar mais. Não vai ter essa folga aí. Então vou fazer ali a arruelinha, vou colocar aqui e mostro pra vocês o resultado que eu fiz aqui. Olha aí, pessoal, fui ali, fiz a arruelinha. Fiz uma arruelinha com plástico de ventoinha de ar-condicionado mesmo. Achei ali, aproveitei e fiz o relinho, que é 1 milímetro de espessura. Aí vou colocar ele aqui só pra fazer calço mesmo. Vou colocar ele no lugar aqui, ó. Encaixei daqui, pôr o rolamento e já era. Olha aí, ó. Pronto, é só colocar o rolamento agora e montar no lugar ali e pronto. Então eu vou colocar o rolamento montado aí pra vocês verem como é que vai ficar. Olha aí, agora não tem nada encostando, ó. Ó. Nada encostando, nada. Não tem fogo nem pra lá nem pra cá mais. Foi um ajuste que a gente fez aí. Ficou top. Terminar de montar agora aqui. Pronto aí, pessoal, ó. Nossa máquina já tá pronta. Deu, né, uma soprada geral aí. Tirar toda a sujeira. Aí ficou limpinha. Ó. Máquina bem nova. Muito nova essa máquina. Tá, a caixa dela tá até ali, ó. Pra vocês verem o funcionamento dela agora, ó. Tem nada soprando, nada encostando mais. Soprando aqui tá demais da conta. Tá top. Agora é só trabalhar, né? Só entregar o cara e trabalhar. Então é só ajuste que a gente fez ali. Se cair agora não tem problema de voltar a ventoinha pro lugar aqui e acabar encostando. Mas depois que calça lá, agora ficou calçado de um lado, encostando de um lado, encostando do outro. Não tem como o induzido mover mais. Ficou quietinho no lugar agora. Lixadeira boa. Olha o tamanho da lixa aí, ó. Vou fazer um testezinho pra vocês verem aqui. Vou fazer um teste nessa madeirinha aqui, só dar uma lixada. Ó. Ó. Lixa. Você liga aqui, sai, a sujeira sai tudo aqui, ó. Ela puxa a sujeira tudo pra dentro aqui, ó. E vai e joga pra cá a sujeira. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo, dê o like. Quem não for inscrito no canal, vou convidar para se inscrever. Comenta aí o que vocês acharam. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.